E aí, pessoal do YouTube, tudo tranquilo, tudo beleza? É, o Cezinho aqui da Nicolmac, dicas e segredos aí das lavadoras. Mais uma dica simples aí, para você que às vezes dói tua cabeça, fica preocupado, o que está acontecendo? Meu Deus, não consegue achar o defeito, tá? Mais uma dica simples aí, lavadora Consul ou Brastemp, tá? Que tem esse mecanismo aqui, ó, tá? Essa aqui é a caixa branca do mecanismo e aquele mecanismo do eixo alto, eixo baixo, tá? E elas podem dar esse defeito, tá bom? A dica é o seguinte, o cliente me ligou, me chamou, dizendo que a Consul dele tá testando ali a Consul, olha lá, tá testando ali agora, centrifugando perfeitamente, bateu a roupa tranquilo, beleza? Tava reclamando pra mim que tava fazendo um barulho tipo a engrenagem lá, fazendo aquele barulhão, rac, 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 beleza? A princípio você já condena o game, né? Ou que tá pegando na polia, nessa parte do game aqui tá pegando na polia. Aí você já vai lá fazer uma regulagem, coloca uma arruelinha, pá. Nada disso, viu, pessoal? O defeito era aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tá? Essa peça aqui, ela vai assim, ó. Entendeu? Ela vai mais ou menos assim, encaixada, ó. Lá. Tá vendo? Que aqui ela vai girar na polia. Então, ela sobe para centrifugar, depois ela volta para poder a roupa bater. O eixo tá aqui, a polia aqui, ó. Faz esse movimento. Então, conforme ia centrifugar, ela centrifugava aqui e aqui tá espanado aqui dentro, ó, tá vendo? Aí fazia o barulho aqui, ó, essas estrias aqui da caixa branca da transmissão, tá vendo? Então ela fazia esse barulho aqui, ó, prac, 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 entendeu? E aqui na hora de centrifugar também aquele barulhão, prac, não centrifugava direito. Então simplesmente troquei essa peça aqui, ó, tá? Isso aqui é uma parte do game, o game vem completo. Eu troquei essa peça aqui, ó, que eu já tinha na oficina, tá ali resolvido o problema da Consul do cliente. Entendeu? A máquina tá boa, tá zero. Tá bom? Liguei pro cliente agora, mandei um vídeo para ele, falei que tá tudo ok, tudo certinho, que ele não precisa se preocupar. Beleza? O cliente ficou feliz, ficou contente, o custo ficou bem baixo, né? E é isso, pessoal, mais uma dica para vocês aí. Escutou o barulho? Olha o game direitinho, todas as partes dele, vê se ele está desregulado, porque às vezes a polia está muito encostada nessa parte aqui, ó. A polia fica muito encostada e começa a pegar aí no game aí, fazendo aquele barulho. Ou também dessa forma que eu falei aqui dentro, ó, ela espana, tá? Quando não é o anelzinho do game que pode também, devido ao aquecimento da centrifugação, ele derrete e começa a pegar o game ali também, tá bom? Essa dica aí da Nicolmac, dicas e segredos da lavadora. Até mais, galera! Daqui a pouco mais um vídeo para vocês aí, que a gente vai ver uma dica legal, defeito que a gente encontrar aqui, que seja um defeito inusitado, a gente passa para vocês aqui, beleza? Até mais!